eu estou aqui brincando de fazer suquinho. Eu vou mostrar com o que eu tô brincando. Tem esse suco de frutas. A gente ganhou de Dia das Crianças e amigas. Vocês devem estar perguntando o que eu tô fazendo aqui de sozinho. Porque minha irmã está na escola, que ela é até 4 horas. Depois de 4 horas a gente vai fazer um montão de desafios. Que eu até escrevi lá. Eu escrevi eu vou fazer 5 já vídeos para vocês de desafios. São desafios bem legais. Não é tanta bagunça assim, não. Esse suquinho de fruta que a gente bota pra fazer, ele é de mentirinha, ó, de papelão. Ganhei da minha avó. É da minha irmã, só que é de nós duas. Tem essa colherzinha que não veio, só que eu peguei ela para não ficar misturando, fazendo assim. Aqui tem 2 copinhos bem bonitinhos. Participe, acredite e boa sorte. Os copinhos que é batedeiro. Ela é assim, ó. Calma aí, gente. Deixa eu mostrar aqui os números. Aí aqui você roda, ó. Escolhe aqui, ó. Para a polícia, Eduardo de Jesus Ferreira, 10 anos. Aí aqui isso daqui, ó, desencaixa. Aí o certo. Isso aqui, gente, quando a gente passa em bater. Isso aqui gira. Calma aí, deixa eu pegar aqui o colherzinho. Isso aqui gira. Até gira quando a gente faz assim. Que atingiram uma criança querendo... Então eu vou fazer um suquinho de mentirinha. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se quiserem continuar vendo, eu vou botar um pouquinho de suco de framboesa natural da fruta. Super delicioso. Identificar de qual arma partiu a bala. Nós tratamos isso com muito pesar, mas nós não podemos... Vamos misturar, né? Da gravidade, cometer uma outra injustiça, que é indiciar os policiais em razão da gravidade do fato. O inquérito agora vai ser encaminhado para o Ministério Público. Gente, esse vídeo eu vou tentar não fazer ele demorar. Depois que eu servir, aí eu acabo. Eu queria mandar um beijo pra Larissa Manuela. Um beijão, Larissa. Pra Maísa também. Pra Bel para Meninas. Pra Beleza. E o último é pra Manuela. Bem, classificou, Gustavo, essa finalização do inquérito. Gente, eu queria pedir pra vocês, como esse vídeo, se vocês têm interesse, né? Eu queria pedir pra vocês, se vocês dessem 10 mil likes. Porque tô com pouco like. Aí eu queria 10 mil likes. O vídeo que a gente vai fazer hoje, a gente merece muito desafio hoje, 5. A gente merece 10 mil gostei no vídeo. Mas quando fazer, então a gente já servia aqui, ó. Então, gente, se você gostou desse vídeo, beijinho com gosto de framboesa. Crime que chocou o Brasil. Tchau, meninas.